Olha o jeito que ela tá. Olha isso. Credo. Olha isso. Tá no máximo. Eu adorei. Mas sua máquina tá podre. Os 13 pretos. Credo, que barulheira. Isso é porque isso é muito bom de ficar fazendo ela tudo isso. Os cactos, que barulheira. Maria Gabriela, isso aqui é normal, essa barulheira? Vou dormir aqui do lado. Até que não é tão ruim assim, não. Imaginei que seria muito pior. Porém, bom também não é. Credo, que acomodaçãozinha. Roubou mesmo. Não? Isso como é o cocô do gato? Eu sempre olho e fica apertado. Vamos sair fora. Eu vou lá, Mandela ronca, normal desses 3 dias. Inclusive uma vergonha. Fora isso, tudo bem. Spencer dela limpei o que deu. E isso aqui, na verdade, não é sujeira, isso aqui é espuma. Tirar. Vai. Credo. Eu ia te mostrar isso agora. Credo. Para de pisar. Só que eu não gosto.
Madeira Gabriela, a máquina acabou. Credo. Tá escuro. Gente, essa navegação do rápido é muito demorada. 350 rampas, mas direta. Nossa senhora. Ela, a mecânica. Se tiver uma aguinha aí. Não, aqui, ó. É. Esse camarada não. Perto não. É, gente, o rolamento dela tá horrível. A máquina em si já é. Toca tudo. Fazendo live. Muito bom. Tapetes. Sei nem se essa água tá muito suja. Vou colocar um pouquinho de sabão, fiz essa espumera toda. Estou filmando a máquina. Uma bosta também. Credo, que fedor. Tem que catar. Come on. Tem diferença de tirar uma espuma pesada? Eu pensei que teria. Aham.